Olá, bem-vindos a Tennis Revolution, no canal do tênis moderno. Hoje a dica é uma das minhas favoritas, voleios. Espero que vocês gostem. Galera, hoje a dica é voleios. É um assunto que eu adoro. Minha vida inteira eu fui um bom voleador, sempre aprendi, sempre gostei muito de treinar essa parte do tênis. E é o que eu tento sempre fazer bastante nas minhas aulas e que meus alunos se divirtam fazendo essa parte também dos voleios. E que é muito pouco treinado pela galera. A galera gosta de ficar no fundo da quadra batendo direita, batendo esquerda, forehands, backhands e acaba esquecendo de treinar o voleio. E é aquela coisa, você trabalha o ponto, você troca uma bola, faz um rally legal, consegue uma bola curta. E essa bola curta você faz um approach que nem sempre é matador. E aí você fica lá, sem saber o que fazer, né? Então é por isso que você precisa treinar esse voleio, tá? Precisa conseguir finalizar um ponto na rede. E aqui vai alguns treinos, algumas coisas que você precisa saber se você quiser ser um bom voleador, tá? Primeira coisa que eu sempre converso com meu aluno e que até escuto muitos professores falando sobre isso, que o voleio é simplesmente um golpe de bloqueio, que você não tem um swing. Eu discordo um pouquinho disso. O início do voleio, sim, você tem que aprender a bloquear essa bola, mas conforme você vai melhorando, você precisa aprender a conduzir essa bola também, a ter uma sensibilidade maior, tá? Então aqui vai um drill que eu inicio todos os meus jogadores, meus alunos, que é simplesmente essa, de você aprender a simplesmente bloquear. E outra coisa importante, é o ângulo dessa raquete no momento do contato com a bolinha. Ela nunca é reta, ela sempre é levemente aberta, tá? Para você conseguir fazer um golpe com sensibilidade e a trajetória dessa bola da maneira que tem que ser, que ela não é um golpe reto, ela é uma pequena parábola também. Então um bom exercício é simplesmente você deixar que essa bola bata na raquete sem você fazer nada. Faz um contato na frente do corpo, faz um unit turn bem feito, de 45 graus, tá? Se você não sabe o que é um unit turn, vai ter um vídeo aqui, uma descrição de um vídeo aqui que te ensina a fazer esse unit turn também. Mas faz o unit turn, abre essa cabeça da raquete e simplesmente deixe que essa bolinha bata nas cordas da raquete, ok? Vamos lá. Simplesmente deixa com que essa bolinha bata. Não tente fazer nada com ela, tá? Ok? Outra coisa importante para esse drill sair do jeito certo é a pressão na qual você segura esse cabo dessa raquete, tá? Se você segurar com muita pressão, você vai perder a sensibilidade desse golpe. E é justamente aí que eu consigo ver os diferentes níveis de jogador, de voleadores, tá? Pela firmeza que você segura a raquete. Um bom voleador, nesse momento, estaria segurando numa pressão de 0 a 10, 10 sendo a pressão mais firme que você consegue, estaria segurando numa pressão de 3, 3 a 4 no máximo, tá? Inclusive eu vou pedir, a gente vai fazer uns 2, 3 voleios agora desse mesmo exercício e eu vou colocar em slow motion para você ver que quando a bolinha faz o contato com a corda dessa raquete, por eu estar segurando num grip relaxado, a raquete acaba indo para trás um pouquinho por causa da batida, por causa do contato com essa bolinha. E isso nada mais é do que você estar absorvendo um pouco essa força, essa velocidade que a bola vem em direção à sua corda. Então, por isso que você precisa segurar esse cabo da raquete mais relaxado, para justamente você conseguir ter essa sensibilidade e conseguir fazer um voleio bem feito. Então, vamos lá. Faz unit turn, tá? E deixa com que a raquete fique parada, não tente fazer nenhum tipo de movimento, simplesmente deixa a bolinha bater na corda da sua raquete, tá? Você vai conseguir ver em câmera lenta que essa raquete dá uma leve contraída para trás. Galera, lembrando, fazer esses exercícios no grip continental. Vou deixar na descrição desse vídeo um vídeo que a gente fez anteriormente que explica certinho qual que é o grip continental para o voleio, tá? Não se esqueça, é o único grip que você tem para conseguir volear, é o grip continental, ok? Galera, então a continuidade, a progressão desse exercício é justamente agora trabalhar na profundidade desse voleio. Então, ao invés de simplesmente fazer com que essa bola bata na raquete e vá sem nenhum movimento, agora eu vou querer um pouco de condução, um pouco de corpo atrás dessa bola, que é aquela coisa de fazer a unistane e entrar com a perna inversa do voleio, tá? Então, no meu caso, que eu sou destro, eu vou fazer a passada com a minha perna esquerda. Então, seria mais ou menos isso aqui. Vamos lá. Então, lembrando que eu estou tentando conduzir essa bola. Então, eu vou em direção a ela, tá? Mas a mesma técnica, com a mesma ideia de simplesmente bloquear essa bola na frente, lembrando de manter a cabeça da raquete no ângulo aberto, tá? E lembrando da pressão desse grip de 0 a 10 naquela escala, num 3. Então, mais uma vez, faz a unit turn, tá? E vai em direção a essa bola para você conseguir dar condução nela. A unit turn nada mais é do que você girar a raquete, braço e tronco numa unidade. Legal? Então, mais uma vez, vamos lá. Unit turn, conduz, ok? Unit turn, abriu, conduz, ok? Pratique esses dois drills, pratique a progressão desse drill, primeiro simplesmente bloqueando, na sequência vai levando esse alvo cada vez mais para trás até chegar perto da linha de fundo, a linha do fundo da quadra. E aí aos poucos você vai ver que você vai melhorando essa sensibilidade nesse voleio, ok? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos lá, galera, vamos para a quadra, vamos treinar esses voleios, tá? Se curtiu, se inscreve no canal se ainda não se inscreveu, dê o joinha nesse vídeo, compartilha com aquele seu amigo que não vai pra rede, que não sabe volear, tá? E até a próxima.